foram levados para casa como sinal de devoção pelo início da quaresma que celebramos, para que estes ramos nos acompanhem, principalmente em momentos de dor, em momentos de tormenta da natureza, que devem ser acesos não como um ato de superstição, não como algo, muitas vezes, de feitiçarias ou de outras coisas. O ramo do que é bento hoje é justamente para estar guardado em casa, em tempo de provações, da doença, de uma pessoa enferma, ou até mesmo de uma tempestade, qualquer outra coisa que aconteça, nós queimamos estes ramos de alecrim, de oliveira, implorando a misericórdia e a proteção de Deus em nosso favor. É com esses ramos que nós, de um ano para o outro, queimamos para fazermos as cinzas, para iniciarmos a quaresma. Então, vamos agora abençoar os ramos. Eu pediria que deixassem aberto aqui o corredor do meio, para que eu possa passar e fazer, então, a bênção dos ramos. Todos, por favor, então, levantem os vossos ramos. Não. Deus eterno e onipotente, santificai com a vossa bênção estes ramos, para que, acompanhando a Cristo nosso Rei nesta celebração festiva, mereçamos entrar com Ele na Jerusalém Celeste. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia.